Pessoal, notícia muito urgente, é bomba. Deu muito ruim para o repatriado Hassan Rabi, que a oposição está de olho nele, após o mesmo já ter feito postagem anti-Israel. Rabi foi um dos primeiros a sair do avião e foi abraçado pelo presidente Luiz Inácio Lula da Silva. Ele também ficou ao lado do petista durante a coletiva de imprensa. Então, a deputada federal Carla Zambelli afirmou nesta quinta-feira 16 que vai entrar na justiça contra Hassan Rabi para solicitar o cancelamento de sua naturalização brasileira. A declaração ocorre após a defesa de Rabi ter apontado crime de calúnia em uma postagem na qual Zambelli chamou o repatriado de extremista e o acusou de divulgar mensagens pró-terrorismo. A parlamentar havia reproduzido publicações nas quais Hassan teria escrito: "Não queremos violência, mas acho que este é o momento certo para explodir ônibus em Israel." Em outra, ele divulgou a imagem de uma mão segurando uma faca e escreveu: "Estamos começando a ficar com raiva, fiquem cientes." Ao Jornal Nacional da TV Globo, Hassan disse não se lembrar de ter publicado o conteúdo. Em nota, Zambelli disse que pedirá ao Instagram o armazenamento dos dados e que pretende argumentar na justiça que Hassan divulgou propaganda antissemita. Já que ele não se recorda de ter feito a postagem, estou notificando o Instagram para que preserve os dados. Se a postagem tiver ficado ativa enquanto referida pessoa já possui a nacionalidade brasileira, vamos pedir judicialmente o cancelamento da naturalização, pois a divulgação de propaganda antissemita é atividade não nociva ao interesse nacional, disse a deputada. Então, pessoal, Carla Zambelli avalia mover ação contra repatriado de Gaza para cancelar a naturalização brasileira. Deixem o seu comentário sobre esse assunto, se inscreva no canal, curte e compartilhe.